Se ruega a los espectadores que tengan previsto abandonar el estadio en coche, que lo hagan de forma ordenada para evitar atascos. Ora, viva a todos que nos acompanham nesta noite muito agradável. Como podem ver, sente-se no ar uma grande expectativa e bastante entusiasmo. E as condições do tempo são convidativas. O ambiente é, como seria de esperar, alegre, pois os adeptos de ambas as equipas compareceram em força, o que por momentos causou alguma confusão no exterior do estádio, mas sem nunca levantar qualquer tipo de problemas. Claramente um dos estádios mais reconhecíveis nesta parte do mundo, e cheio de cor. A bola já mexe neste jogo. Gonçalo Guedes. Grande lance individual, muita técnica, mas foi a defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. Arranca sozinho com a bola. Gabriel Paulista. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Vaz com um passe curto. Vai rematar. Trabalho de categoria do guarda-redes. Passo curtinho. Bola no espaço. É perigo. Remate. O guarda-redes esteve em grande. Gostava de saber que impressão tens deste início de partida, Luís. Ambas. O juiz indica falta. E o árbitro mostra o primeiro cartão da partida. Bale. Modric tenta abrir uma brecha na defesa. Procura espaço nas costas da defesa. Joga a bola mais para trás. Recebe a bola em boa. Remata! Foi uma defesa com D grande. Toni Kroos vai bater o canto. Mais um pontapé de canto. Vai bater o canto. Oh, boa leitura de jogo. Posse de bola recuperada ainda no meio campo. Benzema pode criar perigo. Vai tentar o tiro. E já balança a rede. E marca o primeiro nesta partida. Estenderam-lhe ali a passadeira vermelha até ao golo. Bom, aqui o que acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. O jogador apareceu livre e com aquela qualidade o golo até pareceu mais fácil. Está desfeito o empate. É 1 a 0. Trabalharam bem para conseguir o primeiro gol da partida. Mas o trabalho tático começa agora.
tenta isolar o colega. Pode dar golo! Criou uma grande oportunidade. Os defesas precisam de ter mais atenção a este tipo de lances. Deram espaço na linha defensiva e podiam ter sofrido o golo. É uma boa corrida pelo flanco direito. Tenta construir um lance junto à área. Tem espaço para rematar. Rematou! Confirma-se! Aí está! Impressionante! Marcam bola ao centro e marcam de novo. Os defesas estenderam a passadeira vermelha e ele não desperdiçou. Este é um lance de um grande ponta de lança. Estava no sítio certo, na hora certa, parece que adivinhou o golo. E está 2-0. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. E tenta jogar comprido. Tenta meter lá na frente. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Conseguiu receber a bola. Excelente desmarcação. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Carlos Soler mete a bola na esquerda. Carlos Soler. Passe com remetente, mas sem destinatário. Atira a baliza! O que é isso? Bale fez um golo nesta partida até ao momento. Passe a desmarcar. Toni Kroos. Bem jogado. Estava no lugar certo para interceptar. Consegue ganhar terreno pela direita. Carlos Soler. Bom remate, muito próximo do golo. Carlos Soler mostrou que pode causar muito perigo nestas situações. É preciso mais atenção da defesa para fechar os espaços. Tenta distribuir. Marcelo. Pode ser perigoso. A bola não chega ao colega. Não consegue fazer o passe a rasgar. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega. O passe é que não sai perfeito. De desconto. Está encerrada a primeira parte. Opinião sobre a primeira parte, Luís? O adversário acusou muito o primeiro golo. Sofreu o segundo quase de seguida e agora tem estes 15 minutos de intervalo para pensar em como dar a volta. E seguem em frente com este 2-0. Abandonar el estadio en coche, que lo hagan de forma ordenada para evitar atascos. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal já se joga neste segundo tempo. Será sustituído por... Soltou-se dos adversários. El dorsal 21. Mete falta. Gabriel Paulista e exagerou nos protestos e acabou por ver o que azar, a bola acerta na trave. Aquela bola levava lume. Bale joga para o flanco. Passa muito perigoso. E agora dali pode fletir para o meio e criar muito perigo. São lances que se treinam todos os dias. Devia ter saído muito melhor este cruzamento. Oh, foi bem jogado. Está de frente para o golo. Tenta isolar o colega. Passe errado.
Tenta o remate. Passa o perigo e voltam a respirar de alívio. Foi uma grande jogada deste avançado. Correu, pressionou, ganhou a bola, tentou marcar. Interceptou. É um passe de qualidade. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Mete atrás para o limite da grande área. Carlos Soler. Um par de golos separa os dois conjuntos no início da segunda parte. Mete para trás. Gonçalo Guedes. Intercepta o passe. Toni Kroos. Mete mais para a frente. Bom passe. Hazard tem a bola e espaço para progredir. Tem tudo para fazer o golo. Recebe a bola e... oportunidade. Já está. Vantagem de 3 golos. O lance até parece simples, mas é de execução difícil. Foi um domínio perfeito, o remate é de grande qualidade. Está 3-0 agora. Gonçalo Guedes. A bola chegou até ele. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. Este é o tipo de lance que mesmo mais perto da baliza dificilmente dava golo. Estavam lá tantos jogadores que mal conseguiam ver a baliza. Marcelo vai precisar conta, peso e medida. Tem tudo para tentar o golo. Pode marcar. Que golaço imparável, indefensável. Futebol absolutamente demolidor. Estava de cara para a baliza, sem ninguém para impedi-lo. Só podia dar golo. Pois é, Pedro. Este jogador sabe finalizar com precisão cirúrgica. E não se pode dar espaços. A defesa desposicionou-se. Reagiu muito tarde às movimentações. Está confirmada a goleada. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Não... O guarda-redes não vacila. É, ele foi muito possante, fez a diferença. Arrancou pelo meio em direção à baliza, mas não conseguiu fazer o golo. Está a ganhar terreno pela esquerda. Modric. Modric com a bola. Tenta isolar o colega. Tem tudo para fazer o golo. Aquela foi para ceifar o adversário. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. A bola não chega ao colega. Avançou bem com a bola. Será que pode criar perigo? Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Um belíssimo corte. Muito bem jogado. Toni Kroos. Bom passe. Recebeu a bola. Benzema. Tem espaço para rematar. Grande classe neste corte na boca do golo. Pode lançar o contra-ataque. E a coisa ficou por ali. Tenta abrir uma brecha na defesa. Consegue colocar em Hazard. Olha para a área à procura do melhor sítio para meter a bola. E agradeceu o brinde. Vai marcar.
A bola chega, tenta a sorte! Lá dentro! É um placar completamente demolidor. Abra 2 minutos de desconto. E pode deixar marcas profundas no moral desta equipa, Pedro. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Procura espaço nas costas da defesa. Joga rasteiro para as costas dos defensores. Remate! Já está! Golo! Partida total. O árbitro dá por terminada a partida. A equipa adversária foi completamente devastada. Não conseguiu encontrar forma de travar as costas. Recordamos a nuestros espectadores que la tienda oficial del estadio está abierta entre semana y en días de partido. Olá a todos que se juntaram a nós para uma noite com condições ideais para a prática do futebol. Os preparativos para a partida decorreram sem incidentes e a assistência está disposta a contribuir para o espetáculo. Aliás, a afluência ao estádio tem provocado congestionamentos no trânsito e nos transportes públicos aqui da zona. Mas nem isso demove os adeptos de acorrerem este local em grande número. As previsões são de casa cheia ou quase. Uma moldura humana impressionante que de certo também se fará ouvir alto e bom som. Um belíssimo anfiteatro para acolher os mais importantes desafios. E já temos futebol. Benzema joga rasteiro para as costas dos defesas. Tenta isolar o colega.
Tenta a sorte! Grande passe, mas a finalização não esteve ao mesmo nível. É, estes passes de ruptura são sempre muito perigosos quando apanham um avançado desmarcado. Mas depois é preciso fazer o golo. Tenta distribuir. Interceptou. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Cruza para a área. Boa decisão. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. Vinícius Júnior. E agradeceu o brinde. Desmarcação. Passe muito bem medido. Bola no espaço. É perigoso. Foi carregado em falta e tem de ser penalti. E aqui está uma oportunidade perfeita para o golo. Os jogadores não se conformam com esta decisão do juiz da partida. Vai tentar inaugurar o marcador. Estava aqui o golo, perdeu-se uma grande oportunidade. Isto agora pode afetar o moral da equipa. Alaba vai bater o canto. Isco! Toni Kroos. A bola chegou até ele. Benzema com a bola. Procura. Olha a oportunidade. Entrada de carrinho perfeitamente limpa. Jovic. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Lucas Vázquez. Já nenhuma das equipas a ser capaz de chegar ao golo. Casemiro. Oh, boa leitura de jogo. A bola não chega ao colega. Tenta abrir uma brecha na defesa. Valverde tenta isolar o colega. Vinícius Júnior. Casemiro procura alguém na frente. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Vai precisar conta, peso e medida. Passa facilmente. Cruza. Vai dizer que sim. Está lá dentro. Encostou muito bem com a cabeça. Foi um cabeceamento exemplar. Reagiu muito bem à bola e conseguiu mesmo dar a direção da baliza. Gol! Marcou em minuto 31. O jogo recomeça após o 1-0. Os próximos minutos vão ser muito importantes. Não basta chegar ao gol, é preciso saber defender a vantagem e isso não é só jogar à defesa. Isco. Pode ser perigoso. Ganhou espaço e pode marcar. Conseguiu receber a bola. Neste momento, o único gol do jogo está a fazer a diferença. 1-0 é o resultado neste momento. Bom passe. A bola chega até ele. Tenta o remate. Uma defesa muito complicada. O árbitro chama o jogador e mostra o amarelo.
E o defesa vai tratar do assunto. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Passe, vai sair o remate. Já está! O golo! Não estão a dar qualquer hipótese de reação. Os defesas tenderam a passadeira vermelha e ele não desperdiçou. O passo foi perfeito, descobriu o jogador completamente isolado. Foi fácil fazer o gol. El dorsal 9, Benzema. Recordamos a nuestros espectadores que pueden acceder a toda la información relacionada con nuestro equipo en nuestra página web oficial. Ora, viva a todos que nos acompanham nesta noite muito agradável. Como podem ver, sente-se um ar, uma grande expectativa e bastante entusiasmo. E as condições do tempo são convidativas. O ambiente é, como seria de esperar, alegre, pois os adeptos de ambas as equipas compareceram em força, o que por momentos causou alguma confusão no exterior do estádio, mas sem nunca levantar qualquer tipo de problemas. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. E o árbitro concede o livre. E o árbitro mostra o primeiro cartão da partida. E corta o lance na sua metade do terreno. Dani Parejo tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola.
tem tudo para lançar o contra-ataque. Falta bem assinalada. E é exibido o cartão amarelo. O Villarreal tem dois jogadores amarelados. Casemiro. Capoe, possante a recuperar a bola. Foge com a bola pela esquerda. Muito boa intervenção. Casemiro. Isco. Passe muito perigoso. Grande passe. Só remate. Golaço. Já está. Tinha de deixar a sua marca. Ele teve um momento de grande inspiração. É incrível como ele continua a surpreender com estes momentos em alturas decisivas do jogo. Estava de cara para a baliza, sem ninguém para impedi-lo. Só podia dar golo. Bom, aqui o que acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. O jogador apareceu livre e com aquela qualidade o golo até pareceu mais fácil. O Villarreal, com o início do jogo para esquecer, já está em desvantagem. Moy Gomes. Não, a falta é assinalada à entrada da área. É livre. E o árbitro foi ali dizer-lhe que a partir de agora é tolerância zero. Grande, grande, grande golo! É para ver e rever muitas vezes. É um golo fantástico. E já está mais um ritmo demolidor. E conseguiu fazer um belo golo. É, aproveitou da melhor maneira esta bola parada. Execução perfeita. E está 2-0. Ritmo muito forte, o adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Toni Kroos. O Madrid conseguiu fazer dois golos quase de rajada. Com o 2-0, esta equipa assumiu a liderança de forma mais sólida. Pode ser perigoso. E foi um corte no momento certo. Toni Kroos. Procura espaço nas costas da defesa. Grande oportunidade. Pode marcar. Já está. Mais um para a conta. Vantagem de 3 golos. Golo muito fácil. Apanhou os defesas a dormir. Ele foi muito inteligente a movimentar-se na bola. Colocou-se na área em posição para receber fora do radar dos defesas. Está 3-0 agora. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isco! Boa defesa! Este é mais um exemplo de como esta equipa está muito forte no contra-ataque. Estuda a melhor maneira de apontar este canto. Está sozinho. Bom passe. Alaba. Isco. Valverde. Passe a desmarcar. Rematou. Bola aliviada para longe. Tenta costurar uma jogada pelo flanco. A bola chega até ele. Tem tudo para fazer o golo. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas não estavam a dormir. Isco já escreveu o seu nome na história desta partida. Bola a rasgar. Olha a oportunidade. Entrou! Já na mora! E voltam a ampliar a vantagem. Faz o golo no 1-1 com o guarda-redes. Foi a leitura perfeita do lance. Um trabalho exímio à ponta de lança. O guarda-redes nunca teve hipótese. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Procura a zona de perigo. Boa iniciativa, mas o defesa não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o corte.
Capoe posicionou-se bem e fez o corte. Está à procura da bola em posição para se desmarcar. Moy Gomes ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. Tenta isolar o colega. Não, Benzema! Boa defesa. É, ele foi muito possante. Fez a diferença. Arrancou pelo meio em direção à baliza, mas não conseguiu fazer o golo. Joga-se na extremidade do campo. Cruza a bola e entrar. Empurra para a rede. Já está. E mais um para a conta. Quantos mais conseguiram marcar? É uma equipa derrotada animicamente. Não tem forças para reagir. Gol! Marcou. En el minuto 42, está confirmada a goleada. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico. Tenta o remate. Oh, boa leitura de jogo. 2 minutos de descuento. Tenta distribuir. Excelente desmarcação. Falta. E o que vai acontecer aqui? É cartão vermelho. Parece-me que o jogador e o seu treinador vão ter muito para dizer no fim. Mas o árbitro foi perentório. O Villarreal está agora a jogar com 10. Aí está o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Tem sido um jogo com um ritmo muito elevado. Calculo que estejam ansiosos por descansar. O campo até parece que está inclinado. As bolas vão todas parar àquela baliza. É mesmo caso para dizer que a melhor defesa é o ataque. É isso que temos visto neste jogo. Um bloco alto, muito pressionante, que não deixa o adversário criar jogadas de perigo, recupera a bola logo em zonas muito adiantadas do terreno. Causa algum desgaste físico, mas está a compensar em pleno. O Madrid está em modo trituradora. A equipa vai para o intervalo com uma grande vantagem no marcador. E o árbitro acabou de dar sinal para o início do segundo tempo. Tenta isolar o colega. Recebeu a bola. Faz o cruzamento. Calculou mal o tempo de entrada e é uma decisão fácil para o árbitro. E podemos estar muito perto de ver o placar a mexer. Se a bola entra, será difícil inverter o rumo do jogo. Nervos de aço e aumenta a vantagem da equipa. Parecia que estava no treino. Enganou muito bem o guarda-redes e atirou friamente para o meio da baliza. Não é todos os dias que se faz um hat-trick. E o adversário continua sem encontrar a forma de parar o seu extinto goleador. 3 golos. E ganha a bola na zona defensiva. Roubo de bola, bem jogado. Pode rematar Benzema. É uma bola perdida e o jogador está lá. Joga rasteiro para as costas. Acertará no alvo. Entrou. Já está. E não parece que esta tortura vá acabar por aqui. A equipa está desorganizada, sem forças para combater a avalanche ofensiva do adversário. E é a quarta vez que ele faz balançar a rede. Isto é tudo resultado de uma pressão. Vai sair o remate. Está lá dentro. É um placar completamente demolidor. E golo após golo, nada parece mudar. Simplesmente baixaram os braços, Pedro. E já leva 2. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Já pensa o que fazer a seguir. Estava claro que tinha havido falta. Um lance pragmático, claramente anti-jogo, mas era a única hipótese de travar o lance. Excelente oportunidade para marcar. Gol! Em cheio no poste. Acertou muito bem na bola.
bola saiu, é reposição. Isco foge todo o gás pela direita. Vai precisar conta, peso e medida. Benzema! E a bola acaba por beijar o poste da baliza. Tenta colocar... Vai lá o terceiro andar! O juiz indica falta. Olha, e o árbitro levanta mesmo a cartolina amarela pela falta anterior. Voa para cabecear! Apontou muito para a esquerda. Benzema pode criar perigo. Passe errado. Vinícius Júnior foi apanhado na malha do fora de jogo. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Deslizou para o corte. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Podem lançar o contra-ataque. Vinícius Júnior. Ele entra com tudo. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Tenta abrir uma brecha na defesa. Consegue colocar em Alberto Moreno. É lançamento de linha lateral. Faz o posto ao pé. E a bola vai para diante. Vinícius Júnior. Passe para trás para o guarda-redes. Comete falta. Pode vir aqui o cartão, mas parece que não. Desta vez o árbitro vai guardar os cartões, mas para a próxima pode não ter tanta sorte. Não. E a bola é-lhe roubada. Passe a desmarcar. Excelente a marcar! Remate muito descaído para a esquerda. O avançado sozinho em frente ao guarda-redes é sempre muito perigoso. Mas desta vez foi o guarda-redes que levou a melhor. Feito. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Vai precisar conta, peso e medida. Toni Kroos. Vinícius Júnior. Tenta isolar o colega. Bola no espaço. É perigoso. Vai tentar o golo. Vai buscar. Já está. É sempre a somar. Estão a pulverizar o adversário. E pode deixar marcas profundas no moral desta equipa, Pedro. Interceptou. Pode ser perigoso. Não consegue fazer o passo a rasgar. Não calculou. E sofre falta. Mão no bolso e sai uma cartolina amarela. Coloca na direita. A bola não chega ao colega. Habrá 4 minutos de descuento. Vira o jogo mais à esquerda. Tenta devolver o passe. Tem tudo!
à partida. Se ruega a nuestros espectadores que guarden cola de forma ordenada si van a hacer uso de nuestros puestos de comida. Ora, viva a todos que nos acompanham nesta noite muito agradável. Como podem ver, sente-se no ar uma grande expectativa e bastante entusiasmo. E as condições do tempo são convidativas. O ambiente é, como seria de esperar, alegre, pois os adeptos de ambas as equipas compareceram em força, o que por momentos causou alguma confusão no exterior do estádio, mas sem nunca levantar qualquer tipo de problemas. O Camp Nou, mais uma vez decorado totalmente em blaugrana. É assim que os jogadores recebem as boas-vindas, sempre. Estamos nos instantes iniciais da partida. Interceptou. Aí está o tiki-taka. Mete cruzado. A intenção era boa, mas a execução do gesto técnico foi muito imperfeita. Busque. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Bailey. Vai precisar conta, peso e medida. A oportunidade. E parece que o árbitro vai assinalar penalti. Sim, é penalti! E conseguem conquistar uma oportunidade flagrante para marcar. O momento mais significativo do jogo até ao momento. Concretiza o penalti e faz 1-0. Nervos de aço. Um penalti arriscado. A bola entrou mesmo no meio, mas conseguiu bater o guarda-redes. E o placar já mexeu neste jogo. Mete a bola na esquerda. Jordi Alba.
bate ele. Grande oportunidade. Que tiro! Este é para mais tarde recordar. Que golaço! Nova alteração no marcador. Um jogo impróprio para cardíacos. A verdade é que o adversário não soube adaptar o desenho tático à esperada reação após o golo. Faltou aumentar os níveis de concentração e intensidade na recuperação de bola. Esta equipa apercebeu-se do excesso de confiança, partiu para cima e conseguiu voltar a estabelecer o empate. Vinícius Júnior. Jordi Alba. Passe para trás para o guarda-redes. O jogo está intenso e ainda só vamos a meio da primeira parte. Dembélé. Chega a De Jong. Tenta meter lá na frente. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Está em jogo. E agradeceu o brinde. Podem lançar o contra-ataque. Procura espaço nas costas da defesa. Sai, remate. Conseguirá marcar desta vez. A bola saiu, é reposição. A bola não chega ao colega. Joga a bola mais para trás. Toni Kroos. Posse de bola parece ser a palavra de ordem para esta equipa, Luís. Sim, e muitos podem pensar que basta ter bom toque, fazer passos perfeitos, mas na realidade o grande segredo está na visão de jogo, no saber identificar o momento certo para acelerar a jogada. Vai tentar o tiro! É uma bola perdida e o jogador está lá. Um golo monumental! E voltam a ficar na frente. Ter Stegen mostrou reflexos rápidos, mas só isso não chegou. O guarda-redes esteve realmente muito mal neste lance. O resto da equipa nem quer acreditar. Ele deu o golo ao adversário. E pisa na partida. Agora tem um golo de vantagem. Passe errado. Busque. Não esteve com meias medidas e resolveu bem o lance. Tenta abrir uma brecha na defesa. Oh, boa leitura de jogo. Vinícius Júnior tenta isolar o colega. Mas que corte incrível na cara do golo. Busque, tenta distribuir. Asensio. Excelente desmarcação. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Sempre alerta como um bom escuteiro. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Habrá um minuto de descuento. Tenta isolar o colega. Ele está em jogo. Pode marcar. Recebe a bola e pode criar perigo. Está encerrada a primeira parte deste jogo. 3 golos na primeira parte. O marcador assinala 2-1.
Está um jogo muito disputado, com grande raça das duas equipas. Há um grande espetáculo. São estes jogos que atraem multidões para o futebol. O Madrid segue na frente por um golo. Estou curioso para saber se vão entrar na segunda parte com intenções de dilatar a vantagem ou de segurar este golo de diferença. E saem a jogar para a segunda metade. Devolve para o centro do terreno. Piqué. Interceptou. Benzema com a bola. Passe a desmarcar. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. Éder Militão. Asensio. Casemiro. Vinícius Júnior. Bom passe. Excelente passe a rasgar. Com espaço no flanco. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi a defesa. De Jong. Procura alguém mais à frente. Achou que podia fazer tudo sozinho, mas o defesa estava lá. Bola no espaço. É perigoso. Um belo corte. O Barcelona conseguiu construir aqui uma boa jogada. É agora a hora de arriscar tudo. Sem dúvida. É perigoso. Foi muito bem jogado. Pode ser perigoso. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Bom corte, o perigo já espreitava. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Passe muito perigoso. Recebe em boa posição. Atira a baliza! Ui, podia ter sido um grande golo. É uma boa jogada, sentiu que podia fazer o golo. Faz uma excelente corrida com a bola e depois remata com intenção. Piqué. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Excelente desmarcação. A bola chegou até ele. Passe longo lá para a frente. E agradeceu o brinde. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Tenta isolar o colega. Vai rematar Benzema. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao golo. A bola sai do terreno de jogo.
Busque. Oh, boa leitura de jogo. Recebeu a bola. Procura alguém na frente. Bom, agora a seleção mais natural é a equipa forçar tudo no ataque. A equipa continua em desvantagem, não tem nada a perder. Tenta abrir uma brecha na defesa. Vai precisar conta, peso e medida. Mas ainda há jogo. A equipa não pode perder a concentração. Deve manter a mesma intensidade até ao fim. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. Cruzamento. Como ela... Que golaço imparável, indefensável! Chegam ao empate com o jogo a terminar. Pressão infrutífera por parte dos defesas. Até parecia que nem estavam ali para atrapalhar. Indomável, imparável e depois muito frio a finalizar. Arrancou em força, deixou para trás todos os defesas que apareceram pela frente e depois fez o golo. Volta tudo à estaca zero, tão perto do fim. Pode entrar! A bola passa perto do golo e o árbitro termina o jogo. É um empate entre estas duas... Se recuerda a nuestros espectadores que las puertas del estadio se abren 2 horas antes de cada partido para su comodidad.
Olá, bem-vindos a mais uma noite de futebol. Que noite fabulosa nos espera. O mediatismo em torno desta partida fez com que os adeptos comparecessem em peso. E é agradável ver como isso continua a acontecer. O céu não tem uma única nuvem, nenhuma, o que reflete o estado de espírito de praticamente todos os que aqui estão no interior deste magnífico anfiteatro. Estão reunidas todas as condições para ser uma noite especial, muito especial. E por isso vamos lá ver que tal corre. As bancadas são mar de azul e grená. Os cânticos ecoam em alto e bom som. É isto que significa estar no Camp Nou. E esta partida já está em andamento. Bale. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Benzema. Finta o defesa. Bola no espaço. É perigoso. É um remate de cabeça. Bom remate, muito próximo do golo. Faltou um pouco mais de precisão neste lance. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi perfeito. Busque. Memphis Depay. De Jong. Toni Kroos. É assinalado livre. Casemiro. Lucas Vázquez. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Pode. Olha a oportunidade. Já está! Já está! Já está! O segredo deste lance foi a excelente recepção orientada para o remate. Ele já tinha pensado o lance antes de a bola chegar aos pés. O Barcelona, bom início do jogo para esquecer, já está em desvantagem. É lançamento de linha lateral. Grande técnica. Dembélé, cruza. Cortou aquele passe. Bale. Vai precisar conta, peso e medida. E agora é que vão ser elas. Que passa, remate. Aí está o golo! Impressionante! Marcam, bola ao centro e marcam de novo. Mas que belo golo, que categoria! O Madrid aproveita para aumentar a vantagem para 2 golos. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica... Benzema! Já está! Vantagem de 3 golos. O que achaste deste golo, Luís? É uma falha de comunicação entre a defesa. Ninguém estava atento ao posicionamento, ninguém avisou para a presença daquele avançado. O bloco defensivo desmontou-se e permitiu que o golo aparecesse. Reatamos a partida com o 3-0. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se. Foi um golpe anímico muito... Passa pelo adversário. A bola está a marcar! Grande intervenção do guarda-redes. Quando recebeu a bola, já tinha intenção de remate. Só que não preparou bem o remate e depois não conseguiu. Interceptou. Espaço nas costas da defesa. Oportunidade para Benzema. Vai sair o tiro. Um golo monumental! Futebol absolutamente demolidor.
Estava de cara para a baliza, sem ninguém para dar golo. Pois é, Pedro, este jogador sabe finalizar com precisão cirúrgica e não se pode dar espaços. A defesa exposicionou-se, reagiu muito tarde às movimentações. É derrocado total. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Conseguiu receber a bola. E agradeceu o brinde. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Oh, boa leitura de jogo. Tenta isolar o colega. Um futebol muito aberto, a aproveitar toda a largura do relvado. Cruza. E o defesa vai tratar do assunto. Corte magistral, salvou a equipa. Grande lance individual, muita técnica, mas foi o defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. E voltam a deparar-se com a teimosia da defesa. Bale. Bale. Tenta meter a bola no espaço. Sai mal o passe. Bom trabalho com a bola junto à lateral direita. Faz-lhe frente e sai com a posse de bola. Lucas Vázquez fez um golo nesta partida. Olha o tiro! Já está! E mais um para a conta. Quantos mais soa o apito e acaba a primeira parte. O campo até parece que está inclinado. As bolas vão todas parar àquela baliza. Esta equipa está muito forte a defender e implacável na finalização. A linha mais recuada está perfeita a defender. Vai ser muito difícil ao adversário marcar um gol. O Madrid está em modo trituradora. A equipa vai para o intervalo com uma grande vantagem no marcador. O árbitro marca o início da segunda parte. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Recupera a posse de bola ainda em terreno defensivo. Excelente desmarcação. Esta defesa não vacila. Modric. Passe errado. Passe longo lá para a frente. Busque. Procura alguém no ataque. Bom passe. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Ele estava lá para desarmar este lance de perigo. Lucas Vázquez. Benzema pode criar perigo. Passe muito perigoso. Cruza a bola. Esta... Que belo hino ao futebol este golo! É um placar completamente demolidor. E golo após golo, nada parece mudar. Simplesmente baixaram os braços, Pedro. E é a quarta vez que ele faz balançar a rede. Passe a desmarcar. Lucas Vázquez não acertou no passe. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. Oportunidade! Já está! O golo! E não parece que esta tortura vá acabar por aqui.
e pode deixar marcas profundas no moral desta equipa. A assistência a este partido ascende a 98. Ritmo muito forte, o adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Que tiro! Corta para longe. Procura alguém mais à frente. Pode ser perigoso. Tem tudo para tentar o golo. Vai dizer que sim. Confirma-se. Aí está. Partida totalmente desequilibrada. É uma equipa derrotada animicamente. Não tem forças para reagir. E com este já leva uma mão cheia de golos na conta dele. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. E termina ali a tentativa de ataque. Tenta isolar o colega. Toni Kroos. Benzema com a bola. Tenta abrir uma brecha na defesa. Vê-se bem quem está a dominar o meio-campo. É uma equipa taticamente muito mais avançada do que a outra. Bom corte. O perigo já espreitava. Dembélé. Passe a desmarcar. Joga atrasado. Vai tentar dali. Modric. A bola não chega ao colega. Vira para a direita. Dembélé. Passa muito perigoso. É um passe de qualidade. E agradeceu o brinde. Piqué. Dembélé. Tenta isolar o colega. Uma visão perfeita na construção do lance. Estava no lugar certo para interceptar. Passe errado. Toni Kroos pode lançar o contra-ataque. Bola em profundidade na ala. E é o defesa que quer levar esta bola para a frente. Tenta dali. E o árbitro não hesita em assinalar a grande penalidade. E conseguem conquistar uma oportunidade flagrante para marcar. Se concretizar, a equipa fica com uma vantagem ainda maior. Só tem de manter a calma e colocar a bola lá dentro. Nervos de aço e aumenta a vantagem da equipa. Nervos de aço. Até parece fácil. Chegou ali, olhou para o guarda-redes, atirou para o fundo da baliza. Busque. Procura alguém lá na frente com um passe longo. A bola chega até ele. O adversário nem quer acreditar. Apenas 2 minutos de compensação. Excelente desmarcação. E aí está, depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro apita para o final da partida. Controlaram totalmente as operações durante longos períodos neste jogo e concretizaram esse domínio em golos. Thank you.
Se ha encontrado un niño de pelo castaño, de unos 5 años, que viste camiseta azul y gorra roja y dice haberse perdido. Se ruega a su padre que acude a recogerlo a la puerta 26. Olá a todos que se juntaram a nós para uma noite com condições ideais para a prática do futebol. Os preparativos para a partida decorreram sem incidentes e a assistência está disposta a contribuir para o espetáculo. Aliás, a afluência ao estádio tem provocado congestionamentos no trânsito e nos transportes públicos aqui da zona. Mas nem isso demove os adeptos de acorrerem este local em grande número. As previsões são de casa cheia ou quase. Uma moldura humana impressionante que de certo também se fará ouvir. Vai tentar o tiro! Tem espaço para rematar. Achou que podia fazer tudo sozinho, mas o defesa estava lá. E sai um passo longo lá para a frente. Benzema pode criar perigo. Joga para o ataque na ala. Bale! Conseguirá marcar desta vez? É um golão! Entrou, viu e marcou! É um início poderoso do capitão de equipa. O jogo ainda mal começou e ele já mostra a todos como é que vai ser hoje. Estava no sítio certo à hora certa. Foi uma finalização fácil, mas o guarda-redes não esteve bem. Há que dar mérito ao atacante porque fez a leitura correta do lance. E as coisas a complicarem-se muito cedo. Joga mais para a frente. Benzema com a bola. Tem tudo para fazer o golo. Recebe na zona proibida. Passe longo lá para a frente. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Procura alguém na frente. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Passe a desmarcar. Tem tudo para tentar o golo. Asensio! Procura alguém mais adiante. Modric! Lucas Vázquez! Joga, toca na bola de cabeça. Por momentos tudo parecia perdido. Modric. Entrega mais à direita. Monreal, possante a recuperar a bola. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Aí está o tiki-taka. Passe errado. Bale pode criar perigo. Benzema com a bola. Modric. Asensio. Pode ser perigoso. Vai ser golo! Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Remata! Muita tenacidade e elasticidade. Parecia uma personagem do filme de super-heróis. Ele procura a melhor opção para o canto. Vira o jogo mais à esquerda. Cruzou a bola. Este lance merecia outro desfecho. Havia muita gente na área para receber o cruzamento. Vai, vai, vai.
passa muito perigoso. Bola no espaço, é perigoso. Toni Kroos. Faltam 15 minutos para chegarmos ao intervalo. O Madrid passa a bola com mais frequência agora. Sim, estão claramente a apostar na posse de bola, a chamar o adversário a reagir. Mas é uma estratégia que também vive muito do que se faz sem a bola. É preciso haver desmarcações rápidas e inteligentes para deixar o adversário com receio de pressionar com tudo. Toni Kroos. A bola chegou até ele. Benzema com a bola. E foi um corte no momento certo. Passe de longa distância. Bom trabalho com a bola junto à lateral direita. Procura alguém no ataque. Tenta costurar uma jogada pelo flanco. Uma visão perfeita na construção do lance. Um belo corte. E agradeceu o brinde. A bola não chega ao colega. A bola chega até ele. Sempre alerta, como um bom escuteiro. Modric. Passe errado. Isaac. Tenta meter a bola no espaço. Atira a baliza. Vai buscar. Já está. O golo acontece ao cair do intervalo. Simples e sem quaisquer hipóteses. O guarda-redes tentou fazer a mancha, pressionar. Mas nestas situações, o avançado leva sempre vantagem. Regressamos ao jogo com empate no marcador. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda-me... Aí está o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Tem sido um jogo com um ritmo muito elevado. Calculo que estejam ansiosos por descansar. O Madrid vai para o intervalo com o jogo empatado a uma bola. Tem sido uma boa disputa, um jogo com bom futebol. Tem sido uma partida disputada a bom ritmo, com os jogadores a merecerem por inteiro ir para o descanso. Resultado em 1-1 e espero que voltem com a mesma garra para o segundo tempo. E o árbitro acabou de dar sinal para o início do segundo tempo. Benzema! Conseguiu impedir a bola de passar. E interceptou. Mete a bola na esquerda. Não consegue fazer o passe a rasgar. Não calculou bem a força do passe para se enquadrar com a desmarcação do colega. Oh, boa leitura de jogo. A bola não chega ao colega. Excelente desmarcação. Passe errado. Ganhou espaço e pode marcar. Tenta marcar. Passa o perigo e voltam a respirar de alívio. Foi uma grande jogada deste avançado. Correu, pressionou, ganhou a bola, tentou marcar. Ele vai sozinho. Bom passe. Lucas Vázquez. A assistência a este partido asciende a 71.642. Vira o jogo mais à esquerda. Tenta isolar o colega. Um drible inteligente. Pode marcar. Vai precisar conta, peso e medida. Joga para diante. Tenta abrir uma brecha, mas tenta o remate. Que belo e novo futebol neste golo.
estão de novo à vantagem. Distração e o golo. Naquela zona do terreno é preciso jogar com muito cuidado, especialmente quando o adversário está a fazer uma pressão tão alta. Qualquer erro pode ser fatal e fica acontecer. Em minuto 66, el dorsal de Pocho separa as duas equipas. Tem tudo para que tiro! Outro remate! É deste tipo de jogadas que esta equipa precisa. É agora a hora de arriscar tudo. Sim, com certeza. Conseguiu receber a bola. Já pensou o que fazer a seguir. Sai, remate! Já está! Golo! Vantagem de 2 golos. Tudo mais fácil agora. Pés velozes, mente concentrada, excelente finalização individual. Asensio mostrou nervos de aço neste lance. Ele recebeu a bola, acreditou que podia partir para ele, aguentou a pressão até o momento em que fez o remate e o gol. Aumentam a vantagem para 2 golos. Ritmo muito forte, o adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas as defesas não estavam a dormir. Procura espaço nas costas da defesa. Tenta a sorte! E já está mais um. 3 golos de vantagem, cheira a goleada. Aproveitaram o erro do adversário da melhor forma. Pressing alto, a equipa estava toda preparada para fazer uma transição rápida assim que roubasse a bola. Depois o contra-ataque apareceu de forma quase automática. Em minuto 75. Será que ele vai ficar por aqui? Benzema. Um oceano de 3 golos separa estas duas equipas. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Tenta isolar o colega. Pode armar o tiro. Olha a oportunidade. O guarda-redes defende. Estava na posição ideal para fazer o golo. Faltou arte no último toque. O guarda-redes afasta a bola da baliza. Até parece que está inclinado. Atacou o ressalto e marcou. É importante estar lá para fazer o golo. O mérito do avançado é indiscutível, mas é a defesa que fica muito mal neste lance. Está confirmada a goleada. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Mete rápido no flanco, mas falha o passe. Tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. Mete mais para a frente. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. Isaac. Excelente desmarcação. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Tem tudo para tentar o golo. Bate cruzado. A intenção era boa, mas a execução do gesto técnico foi muito imperfeita. A equipa parece manter a posse de bola para queimar tempo. E a bola vai para diante. Benzema com a bola. Lucas Vázquez joga rasteiro para as costas dos defesas. Sai dali com a bola. Olha o tiro. Não está! E não parece que esta tortura vá acabar por aqui. E pode deixar marcas profundas no moral desta equipa, Pedro.
golos. É a confirmação de um... Apito final. Termina o jogo e os treinadores cumprimentam-se.